Nos estamos de AAA Antei. Nos estamos sumamente contentos y también satisfechos para el crecimiento de AirTran y Southwest. Uh, de se manera, Mirna acaba de indicar que es un crecimiento de 1 5 vuelos semanal, lo cual ta nos da un crecimiento de 4 vuelos adicionales. ¿Qué es esto? De Encerrar en cifra, me gustaría para nos diera un adicional hopi grande.

para nos isla. Muita um, querer um, airline uh, como airline partner, Airtran, assinificada durante toda a linha aqui, exatamente quatro anos, um partner hopi forte, que tem um market share de quase 11% e sabe transportar 64 mil passageiros para ano. Um, a nossa também de a nós tem em 1 de fevereiro, nós também tem meetings estão andando durante routes Americas na São Salvador com Airtran e Southwest. I, um, no tabin, pa um, ATA, Turismo, pa e non dobbiamo dimenticare che possano essere più espansive per l'Aianan e probabilmente gateways per l'Aruba. Noi vogliamo dare un grazie a tutti i nostri partner, a ATA e al Ministero del Turismo, per il teamwork e per il sostegno durante l'Aianan e per il negozio con il AirTran e per avere un giorno un grande e buono per l'Aruba.